Commander Shadow, the sweep doctrine. Protect the assault wings. Seek out and engage all enemies in this sector. Honor the Prophet. In chorus, Sage. Hit them hard and fast, my warriors. Nothing will disrupt the construction of the Jara Citadel. In chorus. Annika von Giersbergen, com a sua capacidade única de tornar qualquer música e qualquer tema em ouro com a sua bela voz, lançou, no seu primeiro álbum a solo, uma música chamada Witnesses, em que descreve uma interação com testemunhas de Jeová. A forma apaixonada como fala dá a audácia de lhe tocarem à porta num domingo para lhe falar do Reino de Deus, com uma letra simples que nos faz sentir de forma acutilante a sua raiva por um acontecimento tão, mas tão mundano. Não sei se foi isso que aconteceu na história de Chorus, de Deep Silver, se alguns no passado a protagonista, a piloto Nara, entre um pequeno diálogo com cultistas e a leitura de uma revista tipo Sentinela, a tenha levado a cair num buraco espacial que a conduziu ao Circle, um culto religioso cuja intenção é unificar, se necessário, através do extermínio, todos os povos do universo no que apelidam de Chorus. É assim que conhecemos a protagonista deste novo jogo de Deep Silver, uma parte integrante desse culto cósmico a utilizar os seus poderes para causar o genocídio de um planeta que se opôs à palavra do profeta. Um pequeno grande fast-forward depois e tememos-la do outro lado da barricada, a servir de tarefeira da resistência e a combater a ocupação cultista um pouco por toda a galáxia. Algo de verdadeiramente cativante na mistura curiosa que Chorus faz de Open World, ou aliás, Space, e todas as componentes arcade do controle da nave Forsaken. A nossa deambulação é habitual de mundos abertos, onde pesquisamos o espaço por pontos de interesse e interações com NPCs, estes que estão dentro de estações espaciais, estações mineiras e outras instalações espalhadas pelo cinto de asteroides. Save your breath. They don't care. Nara, they've destroyed my wife's ship. Masika. Stay with me. I'll cover you. As missões, sejam elas principais ou secundárias, e por isso opcionais, levam-nos quase sempre a confrontos com alguma das facções inimigas e ou a procurar carga perdida no vácuo do espaço sideral. Em relação aos combates, estes são sem sombra de dúvida o ponto alto de Chorus. Todo o dogfighting é tão sólido e apaixonante que só queremos que cada sequência de batalha tenha de imediato outra batalha logo a seguir. Que cada suado momento de sobrevivência contra uma frota do Circle seja pautada por uma nova dança bélica no espaço, com os nossos lasers a romperem com os escudos dos caças inimigos. O fato de Deep Silver ter implementado uma abertura completamente arcade a Chorus faz dele algo quase único no mercado atual. Completamente de lado está qualquer pretensão de simulação, com a nave Forsaken a embater nas paredes de estruturas alienígenas ou a colidir com asteroides e apenas a penalizar momentaneamente o seu escudo energético. O movimento ao estilo de shooter de arcadas sente-se ainda nos habituais rolls, mas sobretudo na introdução de sistemas de drift poucas horas adentro de Chorus. Uma mecânica que, admito, me obrigou a largar o rato e o teclado e a pegar num comando, já que a minha dificuldade em controlar o sistema de drifting foi muito grande. Aproveitando o foreshadowing que o vídeo de abertura nos dá, cedo percebemos que as habilidades de Nara são mais vastas do que as que possuímos quando se iniciou o jogo. Os rights, que são aqui os poderes da protagonista, e aqueles que ela vai desbloqueando à medida que avançamos, e que começa com o habitual sonar de objetivos que quase todos os open world sandboxes têm, rapidamente evoluem para as habilidades especiais que mudam por completo a corrente de batalha. Se o combate Chorus eleva este jogo para um patamar elevado de satisfação, as boss fights são momentos únicos retirados das maiores obras cinematográficas com temática espacial. Os bosses são habitualmente ou estruturas massivas ou grandes naves que temos de conseguir ir debilitando até conseguirmos, qual David contra Golias, derrotá-las. Cada boss fight tem estratégias diferentes, seja contra as massivas estruturas ou contra naves especiais de inimigos importantes da história. Mas todas elas colocam à prova o nosso domínio da nave Forsaken. Com a capacidade de customizarmos a nossa nave, existem três tipos distintos de armas que podemos alternar no meio do combate para conseguirmos derrotar os diferentes tipos de naves adversárias que encontramos. Sejam os projéteis normais para destruir a fuselagem dos inimigos,
os lasers para destruir os seus escudos energéticos, ou os mísseis para desbastar os inimigos encouraçados, a alternância de armamento e a necessidade de estar sempre em movimento transforma o dogfighting de Chorus em algo verdadeiramente cativante. Este desafio sente-se também nas missões contra o Circle e a sua capacidade de utilizarem tótems psíquicos para corromperem as estruturas ao qual se agarram e que nos obrigam a fazer a limpeza dessa mesma corrupção e libertar edificações de aliados nossos. No meio de um jogo mecanicamente divertido e brilhante com a sua abordagem arcade, Chorus acaba por sofrer com dois pontos fracos. O primeiro é a sua orientação pelo mapa e a nossa incapacidade de estabelecermos waypoints que nos indiquem as direções no meio do espaço. Aliás, se há algo verdadeiramente confuso em Chorus, é o sistema de orientação e navegação, e por diversas vezes tive que estar a abrir e a fechar o mapa para perceber a zona do espaço onde queria ir. Algo que poderia ser simplesmente resolvido com marcadores customizáveis pelo jogador. O outro ponto menos brilhante é a história. Não que esta seja má, mas é ao mesmo tempo um tremendo lugar comum, e uma interrupção nos constantes momentos altos do jogo, que são as sequências de batalha. Não sendo uma história desinteressante, mas a forma como vamos descortinando o enredo à volta de Nara, do seu passado com o Circle e a ligação que tem com a sua nave, Forsaken, com o qual vamos vendo que há um diálogo constante ao longo de todo o jogo, isto são apenas um ligeiro flavor que demasiadas vezes funciona como uma interrupção da diversão que estamos a ter com os próprios dogfights. Mas se algo nos captura na vastidão do espaço são as orquestrações e composições de Pedro Camacho para a banda sonora deste jogo, Chorus, comprovando porque é que o compositor madeirense figura nos dias de hoje como o nome maior da música para videojogos. Chegando de forma surpreendente e subtil ao mercado, Chorus é uma das grandes pérolas escondidas de um ano tépido. Um grande jogo onde a ação e as batalhas espaciais de abordagem arcade nos mantêm investidos do primeiro ao último segundo, onde a história, apesar de não ter o mesmo patamar de qualidade, nos permite uma envolvência nesta space opera original e inesperada.